acordeão aqui italiano é uma sonola, é a Rivoli, da fábrica Sonola, quarta de voz, vocês viram o violino? E quinta nos baixos, um acordeão maravilhoso, não é muito pesado, um verdadeiro acordeão para baile, tá? Temos o som do órgão aqui também, né? Olha aqui, ó. Esse acordeon é o 17º sorteio Mestre Jovenil Santos, tá? Eu vou deixar o link do o chat do grupo do WhatsApp, lá onde tem o link para você entrar lá e participar e tá levando esse belo acordeon, uma máquina, pressão do fole maravilhoso, tá aqui abertinho aqui, ó. Aí, ó, não mexe, revisadinho, top de gaita pro fandango, pro baile, pras festas. E assim, ó, por apenas R$65. Eu prometi e tá aí. Essa belezura de sonola aqui, quarta de voz, quinta nos baixos. Vocês viram, eu toquei duas músicas maravilhosas usando o violino alto aqui, né? Que tem... violino bonito, ó. Aproveita a chance agora, já foi vendido 60%, tá? Foi lançado agora de pouco, então aproveita o link que vai estar aqui, ó. Você clica ali no chatzinho, vai direto lá pro grupo do WhatsApp, lá tem todas as informações, por apenas R$65, você pode estar levando esse acordeão pela Loteria Federal, tá bom? Então eu vou tocar mais um aqui, agora eu vou usar, vou mostrar um pouquinho aqui o bassom, né? O bassom, vamos tocar o quê? Ó. Vamos mudar aqui agora um timbre muito gostoso aqui, ó. Olha aqui, ó. Próximo timbre aqui, lindo demais esse acordeão aqui, é demais aqui, ó. Olha que harmonioso. Que eu já mostrei, vou mostrar aqui o órgão. Bonito demais o som do órgão, muito bonito aqui, ó. Aí nós temos os violinos aqui, vamos ver o que tem aqui. Pra tocar mais um trio parada dura, aqui eu já mostrei que é um violino alto. Nossa senhora! Aqui é um outro violino também. Aí nós vamos descendo. Aí sim, ó. Thank you.
mais. Tem mais aqui, ó. Que é o pro chorinho, né? Aqui é o clarinete, né? Um pedacinho só. E o último, o piccolo, o piccolo. Aí apresentei o acordeon e a chance tá aí para você aí, tá? Apenas R$65, uma linha com 3 números pela Loteria Federal. O link tá aqui, você entra aí no grupo lá do WhatsApp e o pessoal auxilia vocês. Um abraço do Mestre Juvenil aí para todo o Brasil! Oh, yeah!